Dirijo-me a, a vocês para esclarecer algo que venho matando, na verdade, maturando, as semanas desde o dia 18 de 9 de uh, 23. Portanto, vale dizer que esta carta trata das minhas ações e pronunciamentos nesse dia à noite, junto ao prédio da administração da FEFELES. E também nos dias subsequentes daquela semana. Toda a ação política. Pressupõe atores que trabalham em prol de suas causas, donde muitas vezes consensos são construídos, ou não, sempre no dissenso que é natural. Há que supor que muitas uh, as opiniões, uh, há que supor que opiniões diversas existem, e tensões devem ser minimizadas a partir do diálogo, fundamentalmente. A partir do diálogo. Pois bem, em face da obstrução uh, de, dos prédios da FEFELESC por conta de uma greve que se avizinhava, tomamos de ofício a atitude de fechar os prédios a fim de garantir sua acessibilidade a professores, a alunos e a funcionários. Tal ação provocou a ocupação do prédio da administração da FEFELESC. Nesta intempestiva fui chamado para negociar, quando fui recebido por muitas pessoas encaloradas que proferiam termos que não são convenientes a mim dizer aqui. Diante disso, me expressei em igual medida: um erro. Humanamente reagi. Usei termos de baixo calão, inapropriados, sobretudo, ao diretor da faculdade. Considero também que o calor do momento e a forte recepção que tive levaram-me a esta atitude impensada, mas absolutamente compreensível, principalmente diante de um público desproporcional. Eu estava só. Se somos uma comunidade afeita ao embate público, e somos, a Fefeleche é, tal fato pode ser comum. Mas ações violentas. Não podem ser naturalizadas. Agressões verbais ou físicas são impensáveis na universidade. São a sua contradição. O já conhecido cancelamento também não deve ser incentivado ou empreendido. Afinal, pode nos trazer mais lembranças. Todas essas ações, inclusive as minhas, neste caso, são pouco. Afeitas ao diálogo, logo danosas. Sempre tive laços fraternais com os estudantes, que pautaram a minha postura nesses sete anos e um mês de dire... que estou na diretoria da FEFELESTE, como vice-diretor e agora como diretor. Esses reverberam o meu engajamento no movimento estudantil nos anos 80, na UNE e na UE. E no Andes, movimento sindical docente, na década de 90, além de também espelhar a minha trajetória como docente na USP desde janeiro de 1999. Dessa maneira, espero, sinceramente, que em breve esses laços sejam reatados. No mais, é inegável as conquistas importantes que foram obtidas pelos estudantes. A saber, mais contratações de docentes, melhores condições para estudantes em vulnerabilidade socioeconômica e tantas outras, numa dinâmica em que a negociação com a reitoria foi fundamental. Árdua, por óbvio, mas no pleno exercício daquilo que é fundamental, o diálogo. Por isso tudo, estou convencido. De que estão dadas condições para que possamos retornar aos nossos diálogos nas salas de aula. Até breve.